Meus queridos amigos do canal, visitantes, mais uma vez eu e Madalena estamos na casa do senhor Sebastião Olímpio. E agora a esposa dele está fazendo um almoço. E eu estava conversando com o senhor Sebastião ali, mas eu acabei até entrando num assunto muito bom. E ela pediu para ele pegar uma alface, e aí eu aproveitei, já liguei a filmadora e vou começar a matéria aqui. Estou eu aqui com a Madalena, mais uma vez na casa dele. Conversa vai, conversa vem. A gente vai almoçar e então eles vão pegar uma alface aqui. E ele é muito caprichoso, como vocês sabem. Muito caprichoso, então ele planta. E eu estava até falando para ele, a mão abençoada que ele tem para plantar. Aqui já está uma horta que ele tem, ó. Ele está ali pegando já alface. Eu quero aproveitar, seu Sebastião, dizer para o senhor dos abraços que o senhor tem recebido na internet para passar para o senhor, para o Daniel e, logicamente, para toda a família. E dizer para o senhor que o senhor é muito querido. Pessoa que a gente conheceu através... ou melhor, pessoas que nos conheceram através do canal e que viu a matéria que nós fizemos ali, pediram que o senhor, por favor, continue aquela matéria. Não sei se o senhor lembra, o senhor falou que o senhor ia tirar o carro de boi lá de dentro, que era do seu pai. Tem gente querendo ver, inclusive eu, né? Lógico. Então nós estamos aqui hoje, eu quero dizer para o senhor que muitos te querem bem na sua família, como nós também queremos bem, e vamos pedir a Deus que a gente tenha sempre essa oportunidade de estar junto, para gravar, para conversar, né? Tanto o senhor aqui, como se o senhor quiser na minha casa, tá com as portas abertas. E mais uma vez eu estou gravando aqui já para colocar no canal, tá bom? Bom, pessoal, e uma coisa que ele estava falando para mim é que não teve as festas de carro de boi por conta da pandemia. Que ele é o responsável, que ficou no lugar dele, ficou no lugar do irmão dele, que Deus levou. Então ele é o responsável, mas não pôde ter. O ano passado não pôde e parece que esse ano também não vai dar, né, seu Sebastião? Então vocês vão aguentando aí, gente, vão suportando aí, que Deus vai abençoar a gente, vai dar tudo certo. Nós vamos voltar ainda a falar sobre carro de boi, vamos ainda gravar os carros de boi, se Deus quiser. Nós esperamos isso, né? Se Deus quiser, ainda vai voltar aí. Vamos voltar. Agora eu vou mostrar aqui mais um pouquinho da horta dele. Aí nós vamos sentar e vamos conversar. Eu gosto daquele almeirão ali, ó. Aqui, ó. E hoje o sol tá trincando, hein? Almeirão, ó, que delícia. Ali é taioba, seu Sebastião? Inhame. Ah, é inhame. Aqui inhame. E a hortinha dele aqui, é tudo que ele planta, ele é abençoado. Ele planta, a hortinha produz. Tá dando semente aqui já, Madalena, ó. Tá. Ali, ó. Bastante semente, ó. Aqui também, ó. É. Isso aí, ó. Bastante semente. Nós pegamos uma vez aquela semente daquela tua xará lá, Madalena, e acabamos não plantando, né, bem? É, eu dei pra alguém plantar, acho que foi pro Dadinho que eu dei. É? Foi desse almeirão aqui. É, desse almeirão aqui, ó. Tô aqui pertinho, deixa eu dar só uma chegadinha aqui pra aproveitar. Tô aqui pertinho desse almeirão, ó, já soltou as flores e já soltaram as sementes. Agora é só dar continuação e plantar mais. Ah. Você quer ir lá, Ben? Você quer ir lá? Vai indo lá que eu vou ficar com ele aqui. Couve de metro. E ele tem um pé de caqui ali que eu faço questão de gravar para vocês verem. Aí, couve de metro, ó. E nós tava conversando e ele mesmo falou, e é verdade, Deus deu uma mão abençoada para ele plantar. E uma coisa boa que o Sebastião tem, gente, é isso que eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Nesse pedacinho de chão dele, Deus deu a graça. Ele partilhou com os filhos, ó. Então aqui tem filho. Ali é uma filha, o que, que é ali? Neto. Ali é neto, olha só, neta também tem direito, que beleza, hein? É, tá terminando de fazer a casa. É, ó, casinha feita ali, ó. E aqui tem filho, aqui é um filho. E depois tem ainda essa parte aqui onde tem os gados. E do outro lado depois eu mostro, tem os outros filhos dele. Que hoje estão trabalhando na roça, né? Arruda. Ô, oh, planta abençoada também. Essa aqui é erva cidreira. Erva cidreira de folha curta, né? E aqui, onde eu vou mostrar agora, ó,
Isso aqui, quando a criança está chorando bastante, faz um chazinho da semente de erva doce, é uma beleza também. Ainda não. Não, pode deixar ligado. É, tá muito quente. Um pé de chuchu. E ali está o chuchu. E sempre encontro isso aqui, que vocês sabem que eu gosto sempre de gravar, né? Ó, urucum. Isso dá uma coloração gostosa numa comida que dá gosto. Agora eu vou descer ali com o seu Sebastião. Você quer mostrar enquanto eles preparam lá, mostrar a pétrica aqui já? Vamos. O seu Sebastião estava falando para mim que uma vez ele comprou... E pelo que nós estávamos conversando, era só ele que tinha. Pé de atemoia, pé de... Atemoia não, atemoia da família. Aquela contra câncer. É o... Graviola. Graviola, a atemoia é da mesma família. É. Aí eu vou lá mostrar para vocês. Ele estava contando para mim que a gente... Que ele teve uma pessoa aqui que foi enferma com câncer. E conversando, ele ficou sabendo que a pessoa estava procurando fruto. Foi para Pouso Alegre, foi para outra cidade ver se achava, não achou. E ele com o pé aqui, ninguém sabia. Aí Deus abençoou ele, que ele plantou. Ah, isso aí é um pé de cerola, graviola. É, esse aqui já é um pé de graviola. Esse aí já é um pé de graviola. É, que já saiu daquela, né? Já saiu da outra. É, já saiu da outra. Isso aí é. Eu plantei ele aí. Já saiu de lá. Já. E aí a pessoa ficou sabendo que o seu Sebastião tinha, o seu Sebastião falou, não, eu tenho, já está dando fruto, pode vir. E a pessoa durou mais tempo, teve mais tempo de vida, quando ele deixou usar as folhas para fazer chá. Aqui está o feijão que ele já deixou pendurado, secando. Isso aí mais tarde eu vou bater e colher. Hoje, né? E hoje tá... Hoje e hoje tá bom, né? Hoje o sol tá quente. Tá bem quente. Eu peguei, tá bem chutinho, ó. Sequinho, ó. E dos dois lados, ó. Tem lá e tem aqui, ó. É. Que beleza de feijão. Esse é o feijão carioca? Esse é o carioca, esse aqui é amarelinho. Ah, você separou, né? Para não misturar. Esse é amarelinho, é outro. Esse amarelinho acho que eu não conheço não, seu Sebastião. Acho que eu não conheço não. Aí, ó, esse é o amarelinho. Não, já vi. É. Já vi lá na cerealista em São Paulo. É, aí ele é amarelinho. É, e inclusive é um pouco mais caro que esse aqui, viu? É mais caro, é. Mais caro que esse daqui. Aí ele pegou e, como eu tava dizendo para vocês, a pessoa veio aqui e começou a tirar a folha do pé e foi fazer chá. E graças a Deus a pessoa durou muito tempo, né? Durou bastante. Agora um outro, ele estava falando para mim que um outro começou antes, está curado do câncer. Aí que beleza. Dá até para gravar para vocês verem a beleza do fruto que dá. Tem gente que não conhece, né? Então, eu estou com o sol abençoado lá do outro lado. Vou ter que mudar de estratégia aqui, para vocês poderem ver, porque eu não estou conseguindo gravar. Ali, essa eu consegui gravar. Essa aqui é um fruto, ó, tá vendo? E esse pé aqui tem quantos anos, mais ou menos? Esse pé aí já tem uns 10 anos. Já. Uns 10 anos, né? Já tem uns 10 anos. E aí, graças a Deus, gente, olha que bênção. Seu Sebastião está muito contente com isso aqui, ó. Olha aí, ó, já está saindo bastante mudinha que vai cair na semente. Até a Madalena falou assim, aqui, tem semente no chão, bem aí, ó. Ó. Tá vendo, ó? Semente, ó. Usa a folha para fazer o chá. Toma quantas vezes por dia, seu Sebastião? Pode tomar 3 vezes por dia. 3 vezes? 3 vezes. Quem tá com câncer de início, é. Já vi testemunho, seu Sebastião também pode provar, porque tem aqui em Puyuna, uma pessoa que foi curada de câncer, tomando o chá e comendo do fruto. É. Né? Fazendo suco. É. Aí a fruta. É, e essa fruta, agora eu consigo filmar bem, porque agora tá com fundo escuro, olha lá. É. Olha o tamanho dela. Olha o tamanho da fruta. E aqui na casa ninguém gosta, o senhor falou, né? Ah, eles não gostam. Não se deu bem com o gosto dela, eu já gosto muito. Vou tomar o chá dela aí, que o senhor falou para mim que é muito bom, né? Diz que é muito bom fazer o chá da folha dela. Da é. Ai, que beleza. E tá saindo bastante fruta aqui, viu, gente? Tá. Bastante, tá... Ele foi muito abençoado, mas também assim, a mão que doa é a mão que recebe, né? Olha lá, ó. O ano passado deu mais de 100 frutas, as coisas. Que coisa, rapaz. Senhor... Agora esse ano tem pouco. O senhor vê, e nada é por acaso, né? O senhor plantou aqui e ela se deu bem nesse lugar, né? Deu sim.
né? Talvez se o senhor plantasse, bom, mas acho que não, porque a sua terra é muito bem adubada, que aquele pé que o senhor mostrou lá tá bonito. Tá bonito. E a semente que eu mostrei aqui e as que tá aqui no chão também tão bonita. É. Né? É. Eu tava falando para ele, pessoal, que é uma das coisas que eu quero fazer quando eu tiver a oportunidade, é o que ele tá fazendo agora. O seu Sebastião não é miserável, a pessoa precisou dele, ele tem as mãos abertas para socorrer. E ó, Deus só abençoa quem é assim. Né? Aliás, é de família, viu gente? É. O Zé Olímpio era outra bênção de Deus também, Deus já levou. Já levou. E aí o seu Sebastião ficou no lugar do Zé Olímpio. Sim, engraçado que eu conheci o Zé Olímpio e não conhecia o senhor. Não conhecia, né? Não. Aí foi aquele dia que eu encontrei, indo lá pro Deca, que estava no carro de boi, que eu fiquei sabendo que o senhor ficou no lugar do Zé Olímpio. É. Aí onde veio a nossa amizade. É. Né? E olha só a parreira de chuchu. Já que eu tô aqui, vamos registrar. Olha a parreira de chuchu. Seu Sebastião, na nossa região eu não conheço esse chuchu lá. Lá eu nunca vi. Não. Qual que é o nome desse chuchu escuro aí? Ah, o senhor sabe que eu não sei certo o nome dele. Porque a turma aqui fala machixe, né? É, machixe. Aqui eles não conhecem por chuchu. É, machixe. Nós conhecemos ele por chuchu lá. O machixe verde. É, aquele. É verde. Isso. Porque foi assim, eu tava na casa do irmão Zezinho um dia. Eu achei interessante que chegou uma senhora lá e falou assim, vocês gostam de machixe? E na verdade eu gosto de machixe muito, filho de mineiro gosta mesmo. É. E eu conheço o machixe rasteiro, aquele machixe que eu conheço é o rasteiro, parece um pepininho. E eu cheguei, ela me deu aquela sacola, fui lá buscar a sacola, todo feliz da vida, falei, eita, mas vou comer um machixe agora com a carne moída, hein? É. Aí quando eu peguei a sacola era chuchu, mas eu não deixei ela perceber. Agradeci. Com todo o carinho do mundo, fui lá e falei, Madalena, veio uma senhora aí, bem, me deu uma sacola de machixe. Ela falou, ô, coisa boa. Falei, vem cá, pra você ver o tamanho do machixe. Que eu mostrei. Ela falou, mas isso aqui é chuchu. Falei, então, mas aqui é machixe. É, aqui pra nós é machixe. É machixe. É machixe. É. Machixe. Vamos mostrar agora o seu pé de... Não, o pé de caqui. É. Esse pé de caqui, seu Sebastião estava dizendo pra mim, conta pra nós sobre o tucano, seu Sebastião. Ah, aqui quando, esse ano passado, madurou os caqui aí, tinha de 15 tucanos pra cima, no pé de caqui. Olha, tá a cor mais bonita dos caqui aí, o tucano e mesmo o jacu. Vinha comer. E o tiriva também vem, sanhaço, tudo vem pra comer os caqui aí também. E esse ano que passou, eu não tive o privilégio de vir aqui, mas esse ano... passou, não deu é, certo. Mas olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Por isso que eu falo e continuo dizendo. Quem tem um coração de ouro, Deus reconhece. Olha lá. Olha lá. Se ele quiser botar escora, ele pode botar escora. Aí, ó, porque pé de escora. Olha. Aí, ó. Pé de escora. Aí, ó. Vocês podem ver que pede, ó. Olha como é que tá isso aqui. Aí, ó, e de baixo em cima, gente. É. Da saia até no alto. Aí, e vou falar mais uma coisa. Ó. É. Tem até uma madura aí já, não? Tem uma madura. É, madurando, tá madurando. Aí nós conversando aqui, a Madalena entrou ali por baixo, que eu tinha vindo aqui na casa do Sebastião já, entrou ali por baixo e ali ela achou um mel. Já madurou. Mas agora vocês veem, quantos frutos que não estão nesse pé aqui, ó. Olha. Aí quem não vê Deus numa obra dessa aqui, da natureza, vai ver Deus aonde? Dá uma olhada nisso. E é tudo, gente. Da saia do outro lado, eu vou filmar daqui, do outro lado lá, ó. Aquele galho lá. Tá quase relando o chão, né? Olha lá. Quase relando o chão. Olha. De baixo em cima de caqui, olha. Aí não é à toa que os tucanos vêm aqui fazer a festa. Só fica bobo de ver tucano aí nesse pé de caqui. Imagina. Ele tem um bicão grande. E vermelho. Outra também é bonito que cai todas as folhas, né? Cai, as folhas caem. É, aí ele cai as folhas, tudo fica só os caqui. Só os caqui. O senhor chegou a ver, né? Não, aqui não vi não. Eu vi uma vez o que o senhor está falando lá em São Roque. De lá de longe, lá o senhor vê tudo vê. Vermelho aí de caqui. Eu estava uma vez em São Roque, faz muitos anos já. E eu de longe eu vendo aquela árvore, eu estava num sítio. Aquela árvore assim, que esse negócio vermelho, e eu muito curioso, né? Não tinha aquela intimidade ainda na família. Perguntei, mas aquela árvore lá embaixo, gente, é pêssego? Falei, né? É pêssego. A mulher falou assim, não é pêssego não, porque estava vermelho uns, amarelo outro. Cheguei lá, seu Sebastião, era caqui. É caqui. Caiu todas as folhas, não ficou nenhuma. É. Caiu todas essas folhas, aí fica só os caqui. Só. Mas o senhor precisa ver que cor mais bonito que fica. E ali tem uma pimenta, mas é como ali?
É pimenta com bari. Ai, mas essa pimenta é boa, moço. Boa, minha ardidinha, né? Rapaz, olha. Essa aí eu sabia dar a vida por ela, né? Dá, dá sim. Aqui tem muitos pés por aí, pra essas beiras aí. Ai, mas é gostoso, né? Gostoso. E a tua mandioca, mandiocal? É, o mandiocal tá aí. Aquela vez que eu vim aqui, tava pequenininho. Né? Tava, aquela vez que eu vim aqui, além de estar tá pequenininho, o senhor tava ainda plantando, né? Tava plantando ainda. Esse mandiocal aqui tem o quê? 2 anos? Não. Não tem 2 anos, né? Não tem. 1 ano e meio. 1 ano e meio, né? É. Mas já tirou pra comer dela? Já tiro, já. Ali nós estamos tirando um outro de cima que tem 2 anos. Ah, entendi. Onde eu plantei os cafés, nós vamos lá. Ah, vamos lá pra nós poder ver onde o senhor falou que o senhor plantou os pés de caqui e nasceu um pé de graviola sozinho, não foi? Foi. É. E também deu pera, bastante pera aqui no terreno dele. Bom, pessoal, aqui pra baixo, ó, moram os filhos, ó. Casa dos filhos. Ele foi fazendo isso de propósito pra deixar a família reunida. E aqui ele fez um corredorzinho. Pra... Tá passando vaca aqui ainda? Tá passando vaca aqui ainda? Só por lá, né? Fez um corredorzinho aqui dividindo a cerca. E olha que bonito o mandiocal aqui, ó. Aí esse aqui já tá com 2 anos. Ele olha só. Já... Graúdo. Rapaz. Que beleza, hein? Quando eu era criança de tudo, brincava de esconde-esconde. Dali pra cá aqui tem 2 anos. Ali pra lá tem um ano. Tem um ano e meio. Um ano e meio. Nós brincava muito de esconde-esconde. Morava no interior, né? Brincava, é. E pra embelezar a gravação, Deus me deixa ver essa flor aqui, ó. Essa flor aqui, que planta que é essa aqui? É de mato mesmo, né? É do mato. Mas é igual a flor da batata doce. Pois é, será que não tem lá embaixo uma batatinha onde ela nasce? Deve ser uma batatinha, né? É capaz que tem, né? Capaz. Agora nós estamos vendo aqui a abóbora. Quer dizer, abóbora não, pé de abóbora, né? Pé de abóbora. Abóbora ainda não tem. Ah, tá aqui, ó, café, gente. Ô, bênção de Deus, hein? Comprou quantas mudas mesmo? 40. 40 mudas, pegaram? Pegaram tudo aí. Todas? Tá tudo plantado aí. Olha lá, tem mais um ali, ó. É. Já tá começando a dar abóbora aqui, já. Mais outro pezinho aqui. Aí. Daqui 2 anos, se tudo correr bem, ele tá colhendo já. E tá bonito, hein? Tá bonitinho. Bonitinho mesmo? Tá fazendo 30 dias que eu plantei. E eu tô vendo uma ali já. Uma abóbora? Uma abobrazinha bem num cantinho ali, bonitinho, escondidinho. E isso é bom demais. Ele tá, tá na sombra? Como ele tá na sombra, tá meio ruim de pegar pra vocês verem. Mas tá ali, ó. Achei, olha lá. Olha lá. Olha que abobrazinha, já tá vindo bonito, ó. Lá, pra lá. Ah, pra cá? É. Aí perto do pé de mandioca aí. Ah, aqui? Aí, ó. Aí ela lá. É. Aqui tem uma maior. Aqui, ó. Tem uma aqui, ó. Aqui é outra, mas mais. Ah, já tem uma já. É. Oh, que beleza. Já tá servindo pra fazer um virado. Já tá no ponto, né? Não é mesmo? Tá no ponto. Tá no ponto de fazer um virado já, né? Poxa vida, hein? E a mandioca que o senhor plantou tá bonita também. Zé, eu plantei uns pés de mandioca no meio aí também e tá saindo, né? Já saiu. Precisa pôr uma água. O bom é isso aqui, ó. É o resto que o senhor bate. Não, do feijão. Joga pra cá e se transforma num excelente adubo. Um esterco, né? É. Se transforma. Rapaz, você percebeu como é que o sol tá quente hoje? Tá tudo pedindo água, ó. Já tem que pôr uma água mesmo. É, ó. Eu tenho coisa de água. Só pôr aí, ligar aí. Pô. Olha que belezinha de pé de café, ó. É. Aí o pezinho de mamão. E a moça, aquele quando tiver grande também, sanhaço gosta, hein? A mulher pegou a semente de mamão, põe numa vasinha de flor lá dentro e nasceu o pezinho, tava um tamaninho assim, eu ranquei lá e plantei ali. Pronto, agora já daí, aí já vai. Já vai crescendo, né? Já. Vai crescendo. Essas caixas são suas? É. Quantos mil litros aquela caixa lá? Cada uma tem 2 mil. O senhor tem aquela ali, né? É. E mais essa aqui? Essa aí também. A outra de amianto o senhor usa pra quê? Aquela outra lá é pro gado. Essas duas águas aqui vêm de lá? Essa aqui vem lá daquele alto. Deixa eu mostrar pra vocês como é que funciona Minas Gerais. É. Pra quem não tá acostumado. Vem lá perto daquela baquear, lá naquele arco lá. Vou tem mostrar aqui, ó. 1.300 metros de cano pra vir aqui nessa caixa. Olha lá, gente. Olha lá naquela altura lá que ele tá falando, ó. É. Perto daquela matinha, né? É, lá perto daquela mata lá.
E vem por gravidade, ela desce e sobe com a velocidade. Desce ali e vem só na queda, não precisa bomba, não precisa nada. Você vai ligar aqui agora ou vai deixar para ligar mais tarde? Eu tenho que pegar o coelho lá embaixo para depois eu ligar aqui. Ele não é aroeira não, né? Não, isso aí é mamica? Mamica de porca. Mamica de porca. Mamica de porca. Ei, mas isso não pode nem pensar em matar, né? Não. Tem que ter carinho mesmo. Tem que dar, tá bonito, né? Fazer, tem que ter carinho mesmo. Aquela aquele... água lá é que vem lá do rego d'água que eu falei pro senhor. Aquela lá? É. Aquela caixa? Lá é pro gado. Também? É, aquela lá é pro gado. Ela vem lá daquele outro alto, lá em cima. Ah, já é outro lugar? É outro lugar. Ah, já ali atrás desses coqueiros, gente, é, ó. É, lá naquele rumo. Lá, no, lá atrás daqueles coqueiros ali, ó. É, lá atrás, lá que vem. Mas tá bonito, hein? Puxa, o que que é o zelo, né? E come os 40 pés de café aqui, então? É, pus aqui 40 pés de café, vai até lá em cima. Puxa, rapaz, eu quero ter o privilégio de ir gravando eles, pra eles ir fazendo parte do meu acervo, e assim a gente vai pegando. Eu plantei até, até colher. Plantei até debaixo do mandioca aqui, pra fazer o quadrinho aqui, né? Agora nós vamos arrancando as mandiocas. E não. Vai deixando sol, porque precisa de sol, né? É. De sol. Mas existe um café que uma vez um tal de... esqueci o nome dele agora, rapaz. Ele fez um teste e ele conseguiu colher café também no meio de árvores. Não no meio de mandioca, assim, mas no meio de árvore. Olha que belezinha, ó. É. O senhor plantou e tá se dando bem, hein? Tá. O sol tá batendo ainda, né? Tá. Dando bem. O importante é o senhor não perder um pé. Então, né? Não. Isso é que é importante. Comprei as 40 mudas, plantei aí, pegou todas elas. Mão boa, né? Fica bonitinha. Mão abençoada. É. Olha que broto bonito, ó. Já tá crescendo. Já. Já. Olha que broto lindo, ó. Não faltou água, meu amigo? Não. Deus faz o resto, porque se faltar água, aí seca tudo, né? Aí eu pego ali o cano em cima, ali eu pego. O aspersor, né? Aspersor, ele põe aguando ali, né? É. Hoje eu tenho, daqui a pouco tem que pôr. É, tem. O tempo tá querendo mudar pra chuva, mas eu acho chovendo. Ele tá meio nuviano. É, tá. Pode dar uma chuvinha. É, já tá começando a formar nuvem escura, né? É, pra aquele lado ali mesmo já tá fechando, ó lá. É. Ó. A chuva não tem coisa melhor. Não se compara com água de rio, de nada, né? Nada. E água, e como tá. A água está guardada lá em cima e é nossa, a Deus mandou. De rio a gente joga só para refrescar a planta. É. Mas o importante é a chuva. É a chuva. É, é. Ela vem. E os meninos estão lá embaixo mexendo com arroz? Não tá. Hoje, hoje não está? Hoje estão para outro lado. É, tem que trabalhar, né? É, hoje eles foram para outro lado. Essa primeira casa ali, quem que mora lá? De lá é, é o Maurício. É o que te ajuda no carro de boi? É. Depois tem aquela ali, ó. Essa outra aí é a Livelso, que chama o outro. A Livelso. É. De lá é o pai do Maurício. E aqui já é onde é o caminhão do senhor fica guardado, né? É, onde fica guardado, mas tá coberto. Que bom. E aí, daí pra frente lá, já é a tua casa. Aí depois a minha casa. É. E aí embaixo, pessoal, uma vila da cidade de Ipuiuna. Não sei quantas casas deve ter ali, mas é um lugarzinho pequeno. Porque quem tem... casa em pé de morro é assim, vai até um certo ponto, depois não dá para construir mais, né? É. Fica muito estranho. Mas é o início, por assim dizer, a chegada da cidade de Ipuiuna, o senhor Sebastião já mora. Né? Basicamente daí, se for fazer a entrada oficial mesmo, a sua casa é uma das primeiras. É, tá chegando na primeira lugar. Porque aqui para baixo não pode contar. Não. Né? Conta da do senhor para lá. É, conta da minha casa para ir. O senhor está aqui nesse lugar há quantos anos? 33 anos. 33 anos. 33. Quando o senhor veio para cá, os meninos, é tudo novo? É, tudo pequeno. Tudo pequeno. Mais pequeno. É, coisa boa. O mais velho que já está com 50 anos, ele já estava com 20 anos já. Já estava moção, né? Tava... Fogo te ajudou, né? É, ele mora aqui em Ipuiuna? Ele mora aqui mesmo, embaixo. Ali. Ah, eu esqueci de falar. A oficina ali embaixo. Agora que eu lembrei, a terra do seu Sebastião, ela desce, gente. Que nem diz um amigo meu, ela é de Espinguela aqui para baixo. E ali embaixo, perto daqueles barracões ali, tem uma rua. Tem uma rua que vai lá. Tem uma rua, perto desses barracão lá embaixo. E ele tem até uma serralheria, né? Tem uma oficininha de... Mexer com as coisinhas lá. É. Aí tem quantos filhos morando lá? Lá embaixo tem três. Três? É, três lá embaixo, três aqui em cima. E agora começou os netos? É, agora vai vir os netos, né? E aí quando chegar a netaiada mesmo, essa mandiocal aqui seu, a ordem vai fazer?
E a filha mora lá no Deca. Essa, a Márcia. A Márcia mora lá. Ei, Mar, aquela Márcia sem igual. Eu, pessoa preciosa, né? Muito querida também, meu Deus. Agora vamos descer lá embaixo que eles estão querendo almoçar. E eu, para não ser mentiroso, estou querendo também. A gente não vive só de ar, né? Vamos descer lá para a gente comer um feijão com farinha e alguma coisa a mais. Eu estava observando aqui, tem muita pedra, né? Tava descendo, para quem vem de Congonhal para cá, eu vi uma região de pedra ali que só dá para gado mesmo. Ah, gente, aqui também tem pé de pera. É, isso aqui é ameixa, né? Ameixa. Ali ele plantou um milho, mas o milho não foi bem sucedido. Será, seu Sebastião, que não é porque está muito perto, não? É porque está muito perto. É. Está muito perto, como não podia ter plantado perto desse jeito, né? É. Vou plantar um pouquinho mais longe, né? Ah, mas não quer dizer nada, não. O senhor é novo ainda, o senhor vai aprendendo. Ele aprende ainda, né? Aí ele tem ali esse pé de pera. E deu várias peras já, né? Deu. Fizemos até doce, doce. Mas aquele doce que ela fez lá, meu Deus do céu. Que capricho. Esses pés de abacate, manga, pera, foi tudo eu que plantei. Puxa vida, e como que deu bem, né? Foi tudo eu que plantei. E nessa pedra aqui, o pessoal vem, sobe ou não? Sobe vida aí. Vamos ver a visão que tem daqui lá pra baixo. A pedra aqui, gente, ó. Tamanhozão da pedra, tem uma visão bonita mesmo. O milho dele tá aqui pra baixo, o pé de pera tá lá. Outro pé de pera, né? Agora que eu tô vendo, você tem... Olha o café. Olha o pé de café. Mas esse pé de café aí foi um teste? Como é que foi que o senhor plantou ele aí? Esse pé de café aí foi nascido aí, não foi plantado, não. Passarinho, então. Passarinho, será que foi jacu? Jacu gosta muito disso, né? O senhor falou que o jacu vem pra cá? Ali embaixo dele ali tem umas 100 mudas embaixo dele. Que belezinha, gente. Que... Ó! Carregado. Quando eu mudei pra cá, essa pedra aqui era limpa, era tudo pasto embora, não tinha pé de nada aqui, foi tudo eu que plantei isso aí. E o senhor arriscou plantar perto e se deu bem, né? É, aí ó, tem que ter uma manga madura aqui. Ainda tem de sobra? Ó, tô bem no topo da pedra agora, pessoal. Bem no topo mesmo, bem no alto. E é bem alto, dá pra ver que lá embaixo, você vê a vila lá, ó. Pé de abacate, pé de ameixa, tudo aqui junto. E pé de manga. As ramas de batata doce embaixo. Aí, mas não perde não a chance de fazer com que a família seja alimentada lá. Batata doce também. Você estava falando que tinha uma manga aí? Você achou manga aí ainda? Eu tinha uma manga aqui, ó. Manga. Será que é a última? É a última manga da árvore, é essa aqui. Ei, lá, hein? Gosto de chorar, se oferece pra tua esposa. É. Fala, meu amor, com prova do meu amor, vou te dar uma manga. Vou te dar uma manga, a última manga. Mas deu bastante, tanto lá de ver. Esses galhos aqui, arcou tudo pra baixo, aqui tudo de manga, assim. Ali, ó. Da qual se conhece aqui a última. Sebastião, ali o senhor não tirou aquelas peras ali porque o senhor não alcançou? Ali. O senhor não tirou aquelas peras ali porque o senhor não alcançou? Tá vendo lá? O senhor deve ter o quê? Mais de meia dúzia de pera grande. Depois nós vem ali, o senhor pode levar. Dá pra fazer uma festa ainda com elas. É. Isso aqui é uma bromélia? Eu não sei como é que chama isso. Acho que é uma bromélia. Tá parecendo que é bromélia? Eu não sei o nome disso. Dá uma flor bonita, né? Dá. Pois é. Eu comprei um tênis que eu tô usando agora. Que é próprio pra andar assim em pedra, sabe? Paguei barato, mas é um bichinho bom para andar em pedra. Até achei que não fosse ser bom não, mas é, quase 100% dele no pé. Uma mangava, quem conhece uma mangava, já tomei uma picada de abelha uma vez aí. A gente não quer a segunda. A primeira já vem contra a vontade, a segunda só sou doido. Essa é a lona que vai bater o feijão. Essa aí, depois daqui é mais daqui um pouco, eu vou abrir ali e pôr o feijão. Eu te ajudo, se o senhor quiser, na bate junto. Não, mas isso aí para deixar mais tarde, daqui um pouco eu vou lá em Santa Rita. Então só tem que ir lá em Santa Rita, né? Ah, eu perdi a chance de gravar eu batendo, matando saudade. Ah, sim, deixa eu mostrar o varão. Ah, por favor. É, mostrar o varão. Pega aquele varão lá para mim, seu Sebastião, e mostra. Porque ele tem duas funções, gente. Ele vai usar agora para bater feijão. Olha lá.
Você já conhece, quem é da roça conhece. É. Só não ele erguer ali, você já sabe para que serve. Olha lá, todo mundo que está na roça, que mexe com carro de boi, sabe, né? É. Isso aí é para... tem o nome certo dessa varinha. Tem, a vara de ferrão. Lá na frente vai o ferrão com a argola. Na frente vai um ferrãozinho aqui para... com a argola. É, com a argola para tocar os boi, né? Aí, aqui tem do lado direito tem a taquara, dá para vocês verem, mas o outro é a vara de ferrão também. É, é. E deve bater gostoso, né, não? Ah, bate com uma beleza. Ele é comprido, né? É. E tem cidra. Tem cidra também, tem cidra aí pra gente comer. Eu tô lembrando agora da Cristiane, que eu não tenho conversado com ela por esses dias. Por conta dessa mulher trabalha demais, ela que tá precisando tanto de uma muda de cidra. Eu vou ter que arrumar uma muda de cidra e levar para ela, lá em Ubatuba. Falei para ela que vou... lá na nossa região não achei. E o senhor falou que por aqui tá achando, né? Lá em Santa Rita tem. Ali olha, tem olha quanta cidra tem ali, ó. Tem uns pais de cidra. Olha lá. Aqui é capinal, pomar, né? Ah, mas isso aí devagarzinho, o senhor vai fazendo, tá chovendo bastante. É, que é o pé de também. Ó, gente, por isso que vale a pena morar na roça, ó. Vai pagar quanto numa dessa na cidade? Pé de figo, se dá um doce, também é muito bom, né? Agora já tá acabando. Ah, é, verdade, tá mesmo. Que lá na Márcia, ela falou que lá ninguém ligou muito, perdeu. Os passarinhos tá tudo comendo. Ele madura e os passarinhos comem, né? É, come. Eu gosto de comer ele in natura, já que tá aí. Tem gente que fala que o sabor dele não é bom, que não sei o que, mas eu gosto. É. Ontem eu comi um, peguei, eu consegui pegar um maduro lá, comi. É. E agora vamos descendo aqui. Ah, mas tem uns pés de. É a buticaba dele também. Esses aqui também são outros que o senhor plantou há muitos anos, né? Plantei. Quem é que plantou agora? Vai fazer uns 22 anos plantou esses pés de jabuticaba. Comprei a muda e plantei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pés. É, e pelo que eu vi aqui, deu uma. Já tá vindo outra carga. Já tá vindo de novo aí. Tem uma penozinha ali descansando na sombra. Não tá nem com a coisa, só vida mansa. E lá embaixo, mais os quatro que faltava daqui pra baixo, sete. E ele tava falando também que tem um pé de limão. É isso aqui, né? É. Pé de limão aqui tem quantos anos? Ah, já tem uns 30 anos já. E ele tirou filhote já, né? Já. Esse é o último porta-mala de um corcel. Grandinho? É, uma muda, uma altura assim. Plantou aí aqui? Eu plantei aí. E, mas esse aí não é filhote dele, não? É. Já é? Esse aqui é filhote dele. Olha lá, gente, ó. Já deu uma... ele já tem... umas cargas boas. Tem um limão bom já. O limão também é uma coisa muito bom, né? Ah, isso daí, falar num sítio não pode faltar em volta de casa, não. É. Mais um urucum ali que eu sempre gosto de guardar. Tem mais chuchu verde lá. Ah, é mesmo, rapaz, tem mais ali, ó. Esse é o chuchu verde que nós plantou aí, é o verde. E eu gostei dele, ele é bem durinho para comer, bem temperadinho com limão, sal e cebola. Ele fica gostoso, tá bom. Fica muito bom. E ele vai enramando, onde ele tem chance. E não pode deixar, ele não pode, tem gente que é, não vou deixar por cima das minhas plantas não, que vai matar, não mata não. Não mata. Não mata. Tinha um japonês lá que ele falava, não mata. Esse aí tem uns par de anos já, espera. É, falava, chuchu em cima de árvore não mata, a árvore fica bonita, ele falava. É. E a gente ia lá e pegava. Vamos lá almoçar? Vamos, rapaz, eu gosto dessa frase, viu? Vamos lá almoçar, uma frase que eu gosto. Tanto na minha casa como na casa dos outros, ela soa bem. E Madalena foi descer ali aquele dia, eu fiquei preocupado, mas não fez nada. Mas não fez nada, não. Não chegou lá. Não, foi mais uma vergonhinha que ela achou que ela passou, porque nós não vimos nada de errado. Vou gravar aquelas galinhas espojando ali. Ali, por causa do calor, elas fazem isso. Vamos almoçar então, nega? Vamos por aí? Então vamos. Ele vai bater feijão mais tarde. Eu falei pra ele que eu ia ajudá-lo, né? O maior prazer. Mas ele vai ter que ir lá em Santa Rita primeiro. Ah, que pena. Gravou lá o feijão pendurado? Gravei, gravei tudo ali. Eita, gostoso. E tem dois tipos de feijão, o amarelinho e o feijão. Lá tem o...
Feijão bolinha, senhor? É feijão bolinha? É. É? Nossa, aquele feijão é muito bom, né? Bom, pra vocês eu não vou conseguir descrever o cheiro. Mas se vocês entrassem nessa cozinha aqui agora, vocês iam gostar. Olha lá, que maravilha, ó. Ó. Que delícia. Como é que você fala? Maravilha? Magavilha. É magavilha? Agora nós vamos sentar aqui com a família dele. Vamos. Família, quem dera fosse a família toda, né, seu Sebastião? A esposa dele tá aqui. A senhora já deu algum oi alguma vez pra nós aqui, pro povo da internet? A senhora não deu, aproveita e dá um bom dia aqui, ó. Quem? A senhora. Fala assim, bom dia, pessoal do canal bom do Cícero. Bom dia, pra tudo que assistindo nós aqui. ela é a mãe da Márcia. Você já conhece, não? Da tilápia lá. Que ela levou uma tilápia lá boa, né? Boa. Ela não mandou pra senhora tilápia, não? Ela pescou lá ontem. Não mandou tilápia, não? Não. Mas pegou uma tilápia lá ontem. Nada, deu uns 10 quilos. E agora vamos sentar aqui nessa... Poço, lá? Sentar nessa cadeira pra almoçar. Porque sentar na mesa não pode. E tirou as tilápia? É, bem. Nossa, tá uma delícia. Ai, que ótimo. Mas eu comi até. Aprendendo, se quiser, né? E aqui está a mesa que o senhor Sebastião tem, feita com rodas de carro de boi. Uma mesa que dá para sentar tranquilamente dos dois lados, 4 pessoas, 8. E ele tem outra aqui, feita com pés de eucalipto, pelo que eu estou observando aqui. Um tronco de eucalipto cortado no meio, deu dois pés, passa uma haste, ou uma tora, ou uma madeira roliça no meio, prega, e é mais uma mesa para mais, dá mais o que? 4 pessoas também, com mais 4 são 8, 2 mesas, sem contar a cabeceira, 16 pessoas, olha a largura da mesa. Os bancos também são bancos que ele mesmo faz no capricho. E o meio que une as duas rodas é de carro de boi. Tá vendo o capricho? E ainda por cima tem uma mesa aqui, mas aí já é mais, vamos assim dizer, mais moderna, aproveitou pés, né? E a roça é assim, a roça é desse jeito. Coisas boas são coisas boas mesmo. 2 réstias de alho, uma ali, a outra do outro lado, a outra lá, e uma gamela no capricho também ali, na casa do seu Sebastião.